O mensageiro do último dia. Uma cidadezinha pacata se choca com o desaparecimento e assassinatos envolvendo os adolescentes da região. Todos eles teriam invocado o mensageiro do último dia, uma lenda urbana local. A polícia local não encontra evidências suficientes para levar a investigação adiante. E James, um policial aposentado, volta ativa para investigar o caso sozinho. E logo, ele descobre que uma força sobrenatural estaria conectada a uma perigosa seita secreta. E a cada passo que dá nas investigações, torna-se a próxima vítima do misterioso inimigo. O filme é realmente bom e segue aquela pegada de terror adolescente. E se você gostou e quer ver mais dicas, é só se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Por hoje é só, pessoal, e até o próximo vídeo.